Olá, na nossa dica de produto de hoje, nós vamos estar falando um pouco mais sobre os produtos da linha Panamé. Se você gosta de cortar, de colar, de pintar, de costurar, é esses produtos mesmo que você pode estar usando. Você pode usá-los para uso geral em casa, como toalhas de banho, toalha de prato, onde você vai encontrar essas lindas faixinhas aqui. Então, essas faixinhas elas já vêm com acabamento. Para você que gosta de bordar, tipo ponto cruz, vagonite, dá para você fazer também, ponto reto. Então, elas já vêm com esse biquinho aqui em cima. E aqui na Selga nós temos várias cores dessas faixinhas. Você pode usar também como lembrancinha, às vezes para um presente de aniversário. Lembrancinha de aniversário, você pode fazer um lindo pote e pode estar envolvendo esse pote com a faixinha, bordando tipo nome, alguma frase para a pessoa. Então, com essa faixinha você pode estar fazendo isso. E o interessante dessa faixinha é que você pode estar pregando numa toalha, por exemplo. Aqui eu tenho uma toalha que ela vem com a barra lisa. Essa aqui é uma toalha de visita, pequenininha. E aí eu quero bordar uma faixinha. E às vezes não bordo tão bem, o acabamento não é muito bom. Não foi na Selga ainda aprender a fazer um bom acabamento. Então, você ainda não teve tempo. Então, uma das opções é bordar, né, do jeito que você sabe. E tá aplicando nessa toalhinha. Olha que legal. Aí, aquela toalhinha que já é lisa. Ela tem acabamento embaixo, acabamento em cima. Fica linda como um presente, uma sugestão de presente. Você está usando essa barrinha. E você pode bordar vários motivos, tanto na toalha de banho, na toalha de rosto. E aqui nós temos várias cores. Aqui nós temos o vermelho, tem com a pontinha rosa. As faixinhas douradas, com detalhes dourados e prateados, você pode também fazer tipo sacolinha para boldas de ouro, boldas de prata, ou nascimento de bebê, que você pode fazer. Tipo, olha só que gracinha esse aqui. Esse é tipo um vestidinho que foi feito com essa faixinha. Virou um vestidinho. E também, vem, coloca um lacinho, faz tipo uma decoupagem. Pode fazer um molde vazado com a pintura. Então, dá pra você fazer várias coisas. Então, quando você olha, às vezes, essa faixinha, você não tem noção do que pode ser feito com ela. Então aqui nós temos uma amostra do que pode ser feito com essa faixinha. Você pode bordar, como eu falei, na toalhinha. Você pode fazer uma lembrancinha de maternidade, de aniversário. E aqui dentro, se você quiser colocar um bombom, também você pode estar colocando, né? Alguma coisa aqui, ó, um sachê. É uma ótima opção. Aqui nós temos outro modelinho também, ó, de lembrancinha. Porém, esse daqui foi usado o decoupage, né? Que foi recortado o guardanapo e foi colado a figura. E aqui usou a passamanaria. Aqui nós temos várias cores. Tem no metro e vende a peça também da passamanaria. Que aí você vai usar como acabamento. Que legal! Uma ótima opção de lembrancinha também. E nas faixinhas, como eu falei, você pode usar várias coisas. Mas essa telinha, aqui elas são vendidas à folha. Aqui vem duas folhas. E aqui umas outras sugestões também. Olha que legal esse aqui. É tipo uma bolsinha, que você pode colocar bombom, pode colocar sachê, pode colocar um vasinho de rosinhas também, como lembrancinha. Esse anjinho, olha que coisa mais fofa, que também foi feito, né? Com essa placa, usou passamanaria. Ó. Muito fácil de ser usado, né? Utilizar e aprender também. Também aqui na Selga nós temos o curso, né? Com a nossa professora Marli, que ensina também a fazer esse lindo tipo de trabalho tão delicado, né? Que é do Panabé. Aqui nós temos um carrinho de bebê. Olha que coisa mais fofa. Uma ótima sugestão também de lembrancinha. Você pode estar bordando em ponto cruz, colocando como detalhe e usando a passamanaria também. Então, uma técnica muito delicada, linda e interessante para você aprender também. E aqui nós temos os cordõezinhos de seda que você pode estar amarrando a sacolinha, que você pode colocar tipo um anjinho aqui para pendurar,
usando esse cordão de seda e tem várias cores e vem a pecinha já fechada, né, com 30 metros. E alguns cordões também nós temos no metro. Então essa dica do Panambé, da linha do Panambé, ela é muito interessante. E o mais interessante que a FB Brasil, que é a representante desse produto, no site dela você pode estar entrando e você vai encontrar vários tipos de receitas de artesanato para você fazer. Por exemplo, se você gostou desse anjinho, olha que coisa mais linda. Você pode estar entrando no site da fbbrasil.com.br e lá você vai estar imprimindo a receitinha para você fazer esse lindo anjinho. Então lá tem um molde do jeitinho que ele vai sair desse tamanho, por exemplo. E tem vários outros lindos moldes para você aprender. E aqui na Selva também você pode estar vindo e fazendo curso com a nossa professora Marli, que vai ensinar você muito bem fazer esse tipo de lembrancinha. Então essa foi a nossa dica de produto de hoje. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima.